Praga. E o robô tá rodando lá no 12. O guardião da noite. Não dá nem pra ver a hélice do bicho. Aô, Braga Neto, falado. O homem tá disparado. Adubo 0800. Você comprou adubo aonde, Braga? Ah, você pertence à empresa? Empresa que é forte. Adubo que tá tudo telado. Desse jeito é fácil demais, hein? E o quanto do Chris Brown aqui? Não sei qual que é o Braga, se é... Não, o Braga não tá voando, não.